Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um workshop da Casa da Leroy Merlin. O meu nome é Elsa Alexandre e hoje temos o tema Restauro e Decor das Minhas Portas de Madeira. Vamos aprender com este workshop a fazer o diagnóstico a uma peça que vai ser recuperada. Vamos também perceber quais são os materiais, as técnicas e os produtos mais adequados para voltar a reabilitar uma peça, para lhe dar uma nova vida, para lhe dar outra cor. Vamos propor também soluções criativas que poderá fazer também em casa e dar uma nova função a um objeto muito antigo que temos perdido lá por casa. Portanto, convido a participar. A ficar desse lado, pode colocar as suas questões, as suas dúvidas em direto no nosso Instagram da Leroy Merlin e no Facebook também. Poderá rever este workshop as vezes que quiser, tal como os outros workshops com diferentes temas no nosso site, no canal do YouTube e no Facebook. E para começar, tenho mesmo de dar as boas-vindas a uma pessoa que já é da família, já é uma presença assídua nos nossos workshops, a Guida. Bem-vinda, Guida. Olá, Elsa. Obrigada por teres aceito uma vez Obrigada mais este desafio. Obrigada pelo convite, é sempre um prazer. Tenho a certeza que já muitas pessoas conhecem a Guida e os seus trabalhos, mas vamos começar por falar um bocadinho da Oficina Monstros. Queres-nos explicar um bocadinho o teu projeto? Sim, claro que sim. Então, a Oficina Monstros existe há 14 anos. Nós fazemos reciclagem de peças. Dizemos reciclagem porque muitas das vezes as peças não têm dono, são abandonadas e nós fazemos workshops para que sejam recuperadas, ensinamos técnicas e uma forma de poderem reaproveitá-las ou simplesmente colar a perna a uma cadeira para evitar que ela vá parar ao lixo. Na realidade, fazemos restauro e recuperação de peças e hoje trouxemos uma porta. Não é uma porta comum, é uma porta de um roupeiro. Na realidade, não encontramos nenhuma porta de casa que pudéssemos aproveitar, então trouxemos esta, que do ponto de vista estético até é bastante interessante. A ideia aqui é ensinar duas técnicas. É ensinar como se pode restaurar a madeira, não é? Manter a madeira tal como era outrora. E inserir também uma nova técnica, que toda a gente conhece, que é a pintura, e quais os passos que temos que fazer para que ela seja duradoura. No final, vamos dar uma nova utilidade à nossa porta, e aí chamamos recuperação, porque, como podem perceber, ela precisa do resto do roupeiro que estava inutilizado para funcionar, então decidimos reinventá-la. Vamos começar por meter mãos à obra. Vamos a isso. Neste vamos desafio. Posar aqui a porta e, se calhar, começamos por enumerar os materiais que vamos precisar. Portanto, muito para importante. Esta porta, vamos ter que decapar a porta, vamos precisar de lixas de diferentes grãos. O primeiro, um grão mais forte, para retirar o verniz antigo. É uma porta, por acaso, bastante antiga e vai-nos facilitar, porque o verniz já está muito usado e vai sair, está bastante seco, não vai ser assim tão complicado. Depois vamos ter uma lixa mais fina, para deixar o grão da madeira mais macio. Nós não afagamos móveis, mas gostamos que no final eles estejam suaves ao toque. E vamos aplicar primário para posteriormente aplicarmos a cor, não é? E ficar bastante mais sólido e duradouro. No final, depois vamos fazer um twist. não vamos já desvendar. Não vamos desvendar já tudo. Então, primeiro que tudo, vou precisar da tua ajuda. Ajudas? Claro que sim. Então pronto, vamos calçar aqui umas luvas. É muito importante também dizer, para quem está a assistir, que vamos colocar também todas as referências dos materiais que estamos a utilizar. Sim. Portanto, depois é só visitarem uma das nossas lojas e para é útil poderem saber. Meter mãos à obra. É um pouco como uma receita. Se nós não tivermos os Exatamente. Ingredientes corretos, as coisas não correm assim tão bem. Como vamos fazer algum pó? Sugiro que, se calhar, acham que podemos colocar uma máscara ou, se calhar, depois não nos ouvimos. Se calhar, vamos fazer sem máscara. Senão depois vocês não leem os nossos lábios. Então, a lixa mais grossa, neste caso vamos utilizar uma lixa 120. Usualmente, quando nós queremos decapar madeira, começa no número 100 e depois é uma questão de experimentarmos, dependendo do acabamento que já tem. A lixa adequada é aquela que nós podemos usar sem termos que fazer muita pressão e reparar que o acabamento acaba por sair, não é por si só, mas sem grande insistência. Certo. Regra geral, cortamos uma tira e dobramos-la para criar aqui alguma aderência e a lixa não fugir. Técnica número 1, muito importante, vamos decidir fazer o restauro da moldura da porta, tal como está aqui nesta porta que já iniciamos.
Portanto, temos que seguir os veios da madeira. Quando lixamos e queremos restaurar a madeira, temos obrigatoriamente que seguir os veios. O que às vezes é um pouco complicado e às vezes nem se vê para que lado está o veio, porque as peças são constituídas por peças distintas. E aqui o veio é na horizontal e lateralmente aqui é na vertical. Então, Elsa, exatamente, vou pedir a tua ajuda. Podes começar a fazer deslizar a lixa, okay, por exemplo, aqui na horizontal ou aqui, temos que respeitar aqui as, okay, as terminações, para depois não se notar que espaçamos, porque quando não se pinta, vai-se notar perfeitamente. Então, fazemos assim. Desculpa, não expliquei. É assim. Ah, ok. Muito bem. Ou seja, estão a ver... Quem sabe, não, sabe. Não, é suposto, não é, é suposto eu ter iniciado. Na realidade, não, tem, não estamos a fazer imenso esforço e o verniz está, certo, a acabar por sair. Pronto, basta deslizar no sentido do veio. Eu vou começar aqui deste lado. A escolha da lixa é bastante importante. Desculpem não olhar, mas é fundamental que eu olhe para a peça. A escolha da lixa é muito importante e tudo depende do tipo de madeira, do tipo de acabamento. Por exemplo, se esta porta tivesse de ser aplicada, nós tentávamos lavá-la primeiro para retirar o excesso de gordura que existe, porque de outra forma a lixa ia ficar completamente empapada. Quando nós passamos a lixa, o que acontece é que o acabamento que existe está... à superfície e agarra completamente à lixa. À medida que vamos usando a lixa, vamos virando e desdobrando a lixa. Seguida, um pequeno complemento também aqui ao nosso trabalho. Estamos também a usar as luvas, também por uma questão de segurança, é um acessório. E também, também porque o pó é algo que não, sim, é ótimo para a pele e aquelas luvas mais finas acabam por se rasgar com o grão da lixa, exatamente. O mais interessante na madeira é que nós conseguimos aniquilar as marcas quase todas com a lixa. Existem algumas marcas até do tempo e se nós insistirmos, conseguimos deixar a madeira completamente limpa e com um aspecto novo, antigo, mas novo, rejuvenescido. Querida, o que é que estás a achar? Estou a ser uma boa ajudante? És mais uma força. Ótima ajudante. É só mais a moldura. Quando nós queremos restaurar, temos mesmo que ir até ao osso, ou seja, temos que lixar até surgir o veio da madeira e deixar zero resquícios de acabamento. Aqui depois vai ser muito mais simples e vocês só têm que deixar a superfície sem brilho. Essa okay, é a técnica para pintar. Não temos que ser tão exaustivos. Portanto, prometo que não vamos demorar assim tanto tempo. Existem outras técnicas para decapar madeira, não é só a lixa, se bem que, de uma forma mais consensual, a lixa é menos, menos agressiva. Sim. Portanto, existem decapantes, mas são extremamente químicos, não é? Teríamos que ter aquelas máscaras adequadas, com respirador, teríamos que estar no exterior e, por vezes, como o decapante é uma espécie de... É uma espécie, não. É uma interação química. Muitas das vezes, dependendo do material, ele não age de imediato. Portanto, esperamos 5, 10, 15, certo, 20 minutos e às, sim, vezes não acontece nada. No caso de ser um verniz, e especialmente porque é um verniz antigo, não faz sentido estarmos a prejudicar o ambiente ou os nossos pulmões para conseguirmos retirar o acabamento que existe. Podíamos também, no caso de tinta, quando vocês têm portas que tenham algumas camadas de tinta, não vamos perder 10 horas a retirar a tinta com uma lixa. Portanto, podemos usar aquelas pistolas de ar, okay, e com o calor gerar, é também uma interação química, não é? O calor faz com que a tinta se comece a soltar da superfície, gera algumas bolhas e depois com uma espátula vamos retirando a tinta e isso facilita depois o trabalho de lixar, que temos uma área muito mais inócua para retirar, não é? Temos a nossa primeira pergunta, então, querida. Vamos a isso. Também dá para fazer isso para a porta de exterior? Sim, sim, o procedimento de capar a madeira, seja uma porta, uma mesa de cabeceira ou qualquer outro objeto de madeira, temos sempre que começar por lixar, a menos que tenhamos uma peça antiga e que só tenha um ou outro risco, aí não vamos decapar a peça toda só para corrigir uma ou outra falha, não é? Mas quando queremos restaurar a peça integralmente ou alterar a sua cor, este é sempre o primeiro passo,
e sim, nas portas de exterior também podemos fazê-lo. Nós poderíamos, inclusivamente, estar a facilitar o nosso trabalho e utilizar uma lixadeira elétrica, dado que 90% desta superfície é lisa e funcionaria na perfeição. Só não devemos utilizar lixadeira quando existem aqueles folheados de madeira, que normalmente não são típicos das portas, mas sim dos móveis do interior, e aí não recomendaríamos, porque o folheado é tão fino, tem 1 ou 2 milímetros de espessura, que depois fica danificado com a pressão da lixadora, não é? Com a força que ela tem. De resto, podemos sempre fazer. Sim, nas portas de exterior ainda são mais grossas, ainda têm mais resistência, portanto, lixadeira em todas as almofadas. Normalmente as portas só têm depois uns frisos e aí sim teríamos que fazê-lo manualmente para adequar à superfície. Mas sim, muito bem. O procedimento é sempre o mesmo. Não sei se já reparaste, já me estou a meter prática. Já tive de apanhar o cabelo. Para estar pronta para te ajudar. Está ótimo, está ótimo. Olha, isto vai ser bastante simples e rápido. Nós poderíamos até saltar os passos, mas acho que é interessante vocês sim, para verem lá em casa. Não é assim exatamente tão complicado. Mesmo manualmente, nós conseguimos levar a cabo. O nosso tempo também é um bocadinho limitado, mas ainda assim conseguimos perceber que é um trabalho que se faz com alguma facilidade. Sim, é simples e não se perde assim tanto tempo. Exato. Exatamente, sim. Pronto, temos de ter sempre cuidado em lixar no sentido correto, porque se vocês repararem, quando contrariamos o veio da madeira, vai ficar marcado e nós queremos que a superfície se fique 100% perfeita, não é? Nós estamos aqui para fazer uma coisa perfeita. Exatamente. Não, o bom da madeira e deste trabalho é que é sempre reversível, não é? Nós cometemos um erro ou não gostamos da cor ou fazemos uma aplicação do conseguimos produto. Conseguimos sempre dar conseguimos sempre também uma volta. Exatamente. Pode custar um pouco mais, mas precisa um bocadinho mais de paciência, mas também exatamente vale a pena. Eu o esforço e o trabalho final. Então, vamos cortar mais um pedaço. Isto são os pedaços de lixa que já estão completamente obsoletos. E pronto, já só nos falta este pedaço da moldura. A ideia aqui é vocês perceberem a diferença que é lixar uma superfície que vai ser restaurada e outra que vai ser pintada, que é bastante mais fácil. Demora-nos muito menos tempo. Sim. Se fosse só para mudar a pintura, exatamente, seria diferente. Porquê? Porque nós, quando aplicamos tinta, o primário vai criar uma espécie de adesão, ou seja, não faz um pouco o trabalho por nós, não é? Sim. Cria uma durabilidade maior e nós não temos que ter a madeira completamente limpa. Já para aplicar verniz ou cera, que é aquele acabamento típico de restaurar as partes de madeira, temos que ter a madeira completamente crua para que ele possa ser aplicado. Pronto, isto é a madeira completamente limpa. Uma grande diferença, sem dúvida, Guida. É verdade. Sim. E já fica com outra vivacidade. Vou só terminar este pedacinho e depois vais-me ajudar aqui na parte central, que é muito mais simples. Sim. E ali podemos inclusivamente fazer os movimentos que quisermos. Já não foi tem como que ser comecei tão simples. Exato, não. Mas não é errado. O interessante é isso. Aqui temos que respeitar o veio, exatamente, temos que ser mais incisivos, temos que deixar a madeira limpa. Aqui já podemos ter um pouco mais de liberdade. Okay. No centro, quando vamos pintar, podes lixar no sentido em que der mais jeito. Portanto, okay, eu posso contrariar o veio, posso lixar de forma circular. A intenção aqui é deixar a superfície mate. Não temos que tirar o verniz todo. Temos que criar aqui uma superfície que permita receber o primário. É bom que se estejam a inspirar e a pensar o que têm lá em casa. É? Sim. E isto até mesmo para descarregar as energias também é uma boa atividade. Não, a sério, esta é... Há quem diga que lixar é lixado, mas na realidade nós não podemos fazer nada sem lixar. E acho que toda a gente quando lixa diz que não pensa em nada, portanto, só por si já é uma atividade assim positiva, não é meditativa, não é? Porque às vezes é um pouco irritante tu teres que lixar se a peça for grande, sim, não é? Temos claro que perder algum tempo,
Mas para vocês perceberem que estamos aqui há, não sei, 5, 10 minutos, se calhar o tempo não é, sim, não é o correto, mas e já conseguimos por aí, retirar, sim, exato, a moldura a 100%. Lida, podemos só mostrar um bocadinho, sim, claro, levantar, sim, um bocadinho só para, então, verem. Vamos explicar exatamente, sim, que esta moldura está completamente decapada, onde nós vamos aplicar a finalização de verniz e vai ficar ao tom da madeira. Este interior, que lixamos menos, basta que esteja mate, ou seja, vejam a diferença, não é? Obviamente que pintar é muito mais fácil do ponto de vista de lixar, não é? Lixamos menos, utilizamos em mais espaços e mais materiais. Neste caso, agora, é o suficiente. Eu acho que até a flor, desculpa. Foi acho também. Acho que até a flor está completamente... Vou só dar aqui um toque, okay, nas pétalas. Sim. Por acaso são folhas, não são pétalas. Mas a ideia está lá. Quando existem baixos relevos, temos que ser ligeiramente mais incisivos e moldar a lixa à superfície que temos. Mas, como vê, isto é o suficiente para nós começarmos para o passo seguinte, para passarmos ao passo seguinte. Então, a primeira parte já está. Exatamente. Temos mais duas perguntas. Ok, então, vamos a isso. Aproveitar já, claro, para encerrarmos, sim, esta, claro, parte. Sim. Se tivesse bicho da madeira, teríamos de matar o bicho primeiro? Sim. Então, uma voltando pergunta, um pouco atrás... Uma boa questão. Talvez, sim, claro que sim. A melhor maneira de ver o que é que a peça precisa é fazer uma espécie de diagnóstico. E mesmo que nós não sejamos peritos na madeira, nós conseguimos perceber três questões, que é se a peça tem estrutura comprometida, se existem bichos, ou seja, o bicho normalmente faz uns furinhos, uns orifícios que são muito semelhantes à entrada de um prego. Imaginem, espetam um prego na madeira, fica aquele furinho mesmo redondinho, super perfeitinho, e é assim que detectamos se tem ou não bicho. Regra geral, o bicho está ativo quando larga uma espécie de farinha. O bicho entra no móvel porque não existe acabamento ou porque tem um acabamento já rarefeito, porque é muito antigo o acabamento e não foi novamente colocado. Portanto, o que temos que fazer é ter esse olho mais ou menos clínico e o bicho tem que ser erradicado de duas formas. É uma espécie, uma junção entre o líquido e o gasoso. Ou seja, nós aplicamos, vocês já devem ter ouvido, há inúmeros líquidos anti-xilófagos, que é assim que se chamam os bichos da madeira. Aplicamos com uma espécie de seringa, alguns até têm um aplicador, aplicamos em cada um dos furinhos e depois, se conseguirmos retirar o acabamento de toda a peça, para facilitar que o químico entre na madeira. E com uma trincha vamos embeber toda a peça, podemos inclusivamente fechá-la com um saco, aqueles sacos daquele plástico género lavandaria, e retirar o ar com um aspirador. Aí a peça fica fechada durante duas semanas e a partir de hoje os bichos ficam erradicados. Duas semanas é, sim, o tempo que temos de deixar atuar. Supostamente, pronto, produto, naquele, okay, químico. Supostamente, sim, para enfatizar ainda melhor a taxa de sucesso, nós mandamos a peça para um expurgo. O expurgo é uma câmara de gás, é horrível dizer isto, mas estes bichos também não deviam existir a nível, não é? Eu adoro todos os bichos, adoro animais, mas bicho, claro, da madeira, acho que não tem nada para nos dar, portanto podemos erradicá-los sem problema. Existem então casas de expurgo onde as peças são colocadas e é inócuo, não é? As peças entram, a câmara é fechada e depois 4 ou 5 dias depois vamos buscar. Eu estou a dizer que esta junção é mais eficaz, porquê? Porque há bichos e há ovos. Eles constroem uma, certo, espécie de túnel dentro da madeira e nós queremos aniquilar ambos. Normalmente na primavera, verão, eles proliferam, portanto é a altura ideal para nós expurgarmos os móveis. E essa é a primeira fase. Não, sim, vamos restaurar um móvel que está todo cheio de bichos, porque podem ter inclusivamente chão de madeira e outros móveis perto. E acaba por danificar. Exatamente, é uma praga. Ainda mais, exato, a nossa casa. A outra questão, Guida, qual o número da lixa a usar? Aquela que nós começamos agora inicialmente. Nós utilizamos uma lixa 120, porque eu também já tenho alguma sensibilidade e reparei que este acabamento é um verniz já que já está um pouco seco e que conseguimos usar uma 120 sem muita força. Como é que escolhemos? A lixa padrão é a número 100. Pode ser utilizada uma lixa abaixo 80, por exemplo, se nós tivermos uma camada de verniz, imaginem aqueles móveis que têm uma camada de verniz quase vítrea, não é? Assim, muito grossa. Podemos usar uma 80 se verificarmos que passamos a lixa e estamos a lixar o acabamento e não a própria madeira, não é? Há que ter essa sensibilidade. O mais fácil é comprarem uma 80, uma 100, uma 120 e experimentarem na vossa peça para verem qual é a mais adequada. Para decapar, estas três são as mais indicadas, sim. Muito bem, vou aproveitar. Sim, aproveita, claro que sim.
Se formos utilizar uma tinta como a Schalke, que normalmente não requer primário, temos que fazer este passo de lixar antes? Então, não e sim. Não, não tem que ser tão exaustivos, não, não é preciso primário. Mas quando uma peça é muito antiga, ela tem uma espécie de patina já de gordura do tempo. Portanto, convém pelo menos desengordurarem, ou seja, limparem, com um spray, imaginem, de vinagre branco, com uma lã de aço, dar uma passagem, ou com uma lixa até mais lisa, aliás, fina, não precisa de ser tão abrasiva, mas de forma a retirar só a película já de sujidade, porque a tinta de Schalke, como é feita à base de carbonato de cálcio, é uma espécie de gizado, não é? Por isso é que nós chamamos a tinta mate, ela agarra com muita facilidade. No entanto, temos que pensar no que é que queremos. Se nós queremos uma superfície quase lacada, não é? Pintada, uhum, completamente opacizada, nós temos que optar por primário e tinta. Por exemplo, um móvel de casa de banho, uma mesa de sala ou até uma porta que seja usada como uma porta, que é muito manuseada e que sofre muitas erosões, não é? Certo. Tem que haver essa avaliação convém também. Que seja um processo, sim, e uma técnica assim mais completa, porque a tinta dura muito mais. Se nós quisermos algo que queremos fazer um DKP, queremos que, que tenha uma pátina, o choque é perfeito porque ao longo do tempo ele próprio se vai desfazendo, não é? Nos cantos e recantos onde vai ser mais manuseado. Portanto, é uma questão, certo, de objetivo. Ambas são válidas, mas sim, passar pelo menos uma lixa fina ou uma lã de aço ou desengordurar com um pano e um produto adequado, sim. Muito bem, Ida. Podemos interromper aqui um minuto e aspiramos isto para passar... Claro, claro, vamos fazer claro aqui sim, só um bocadinho claro de sim barulho, mas muito para rápido conseguirmos passar para a fase, exato, seguinte. Pronto, é terrível o barulho, mas está limpinho. Pronto, isto é extremamente importante, que é não só lixarmos e retirarmos o acabamento prévio, como também, antes de aplicarmos o primário, que é a base da pintura, conseguirmos ter a superfície completamente isenta de poeiras ou de gorduras e pronta a ser pintada. Agora vamos descartar estas luvas, sim, terríveis, que nos deixam com muito pouca sensibilidade. E agora, Elsa, como temos duas superfícies a ser tratadas de duas técnicas e formas diferentes, vamos isolar uma delas para não extrapolarmos com o primário para o outro lado. O mesmo, okay, que fazemos quando existem, por exemplo, duas cores, quando estamos a pintar com duas cores. Exatamente. Então, vamos pegar aqui na fita. Vou aproveitar também para falar para quem está a assistir ao nosso workshop, para dizer que também podem consultar o nosso site, vão vendo a nossa agenda, tanto dos temas live streaming, como também dos workshops da casa, que estamos a voltar às lojas, aos poucos e poucos vamos organizando mais workshops, portanto vejam quais são os temas mais perto das lojas da vossa casa, por exemplo, e vejam se querem participar, é só inscreverem-se, os workshops são gratuitos para quem tem cartão da casa, portanto tenho a certeza que vão aprender connosco sobre diferentes temas com os nossos formadores especialistas, com os nossos vendedores também, portanto fica o convite lá para casa para se inscreverem e para consultarem, dão uma vista de olhos no nosso site para verem as novidades. Então, o que estamos aqui a fazer agora é isolar a parte da moldura que vamos deixar, uhum, em madeira natural, para quando tu aplicas o primário, não, quando me ajudares a aplicar, claro, é a parte mais divertida, não é? Lixar, que é a parte mais aborrecida, já passou. Portanto, temos que isolar mais ou menos a área. Isto facilita-nos. Não quer dizer que se nós não extrapolarmos a linha, podemos perfeitamente passar uma lixa e sim, continuar. Também dá mas para assim corrigir. Evita, claro, claro que, evita sim, que tenhamos que ter essa preocupação. E costuma ser... Eu estou a dizer costuma porque assim, no caso de correr mal, temos uma desculpa. Não, é mais simples. E assim temos a área toda... Pronto, agora vamos à parte boa. Parte mais divertida. Exatamente. Então, vou tirar aqui um tabuleiro, um rolo e uma recarga. E vamos agitar aqui o primário. Normalmente, quando nós recuperamos móveis, eu acho que é importante dizer, já que nós...
somos pela sustentabilidade e economia circular, convém que utilizemos sempre produtos aquosos, ou seja, na maior parte das vezes os móveis não têm problemas que nos obriguem a partir para um sintético, portanto, tentamos sempre que os produtos sejam aquosos primeiro e no caso destes não funcionarem, partirmos para uma solução mais agressiva. Certo. Portanto, optámos, vocês têm este produto que eu já experimentei e que é bom. Tentamos ir sempre por exatamente, para a escolha mais saudável também para o meio ambiente. Olha, agora sempre fiquei... que possível. Ah, está aqui. Eu com ponto de interrogação porque não estava a ver a abertura. Que há uma tampa que roda, não é? Espera aí. Ou então também temos aí, penso que temos uma espátulazinha, se te ajudar. Eu acho que sim, se calhar sim. É melhor, Elsa. Estou aqui com as unhas e não estou a conseguir. Boa ideia. É que esta tampa até facilita... Ah, já consegui. Sim? É, sim, era no canto. Então, facilita imenso porque é de plástico. E as tampas de... Vou deixar aqui na mesma, que isto os diretos têm estas coisas. E fica já... E às vezes faz falta, assim, para o imprevisto. Então, agora, começamos aqui... Bem, vou mexer com um pincel. Mesmo que nós agitemos, convém utilizar uma espécie de pau ou algo que funcione para misturar. Porque usualmente até as tintas, especificamente as tintas que são afinadas, vêm em pó e então tendem a depositar-se no fundo. Sim. E é muito mais simples mexermos tudo e conseguirmos ter uma mistura mais homogénea. Vou pousar aqui no pano. Para não estragar a lixa. Pronto. Entretanto, isto está pronto a aplicar, mas vamos pôr aqui no tabuleiro. Nossa, não te importas, por favor. Vamos despejar aqui uma quantidade que não será muita, porque vamos pintar só este interior da Sim, porta. A superfície também não é muito... A área não é muito, muito grande. Regra geral, quando há uma área a pintar, cada um tem a sua técnica, mas eu costumo achar que é... É mais rápido, nós fazemos uma espécie de moldura com a trincha em todos os sítios que o rolo não chega e depois uniformizarmos com o rolo para termos uma superfície mais homogénea, porque a trincha deixa, imprime assim um certo padrão. Uhum. Então, vou desenhando aqui os recortes, vou também pintar a flor, porque é a parte mais difícil de... É mais trabalhada, tem mais pormenores e os detalhes. O primário, não tem nenhuma técnica, a técnica é chegar a todas as áreas, a toda a superfície e não deixar, o inimigo é deixar pingos ou criar um padrão. Às vezes quando seca excesso de tanta tinta quanto o primário é o que corre menos bem. Portanto, convém espalharmos bem, o excesso de produto nem sempre indica que estamos a fazer um bom trabalho, portanto... O ideal é chegarmos a todo o sítio, mas não deixarmos resquícios a mais de primário. Então o principal cuidado nesta fase Exatamente. É mesmo espalhar o máximo possível Exato. E não ficar concentrado. Então, vou-te pedir para tu depois fazeres com o rolo. E a ideia é esta, é mergulhar o rolo, tal como se pinta paredes, o rolo todo, a toda a volta, para garantir que ele tem produto suficiente, retirar o excesso e passar pela superfície. Vou só fazer o recorte já aqui dos cantos, que já estão protegidos, portanto eu posso ter uma liberdade maior com a trincha. Temos mesmo que chegar a todo o lado e depois aqui tu consegues fazer deslizar o rolo. Tenta lá. Exatamente. Podes esticar um pouco mais. Exato. É isso mesmo, está perfeito. E vem a diferença de pintar com a trincha. Há sítios efetivamente que é imperativo pintemos com a trincha porque o rolo não chega. Porém, vou só tirar isto da frente. Sim, para está aqui tudo, exato, para conseguirem ver, bem. Não é? Exatamente. Já me estou a inspirar, Guida. Está perfeito, Elsa. Já me estou a inspirar. Olha, isto não é problema teu, é convém pintarmos dentro de casa, aqui por acaso caíram algumas impurezas e nós, se conseguirmos detectá-las, retirámo-las de imediato para depois não termos que estar a lixar ou a retirar posteriormente. Claro, um pelo da trincha, não é? Como é mais do que comum. Faz parte. Exatamente. Que também é normal para as pessoas saberem que isto pode acontecer. Sim. Ai, desculpa, olha, falhei o cantinho, vês, até eu.
E aqui nestas partes onde tiraste a sujidade, posso só passar? Sim, exatamente. Sim? A ideia é termos a área toda coberta e vocês vão reparar que o primário não é muito homogéneo, vai ficar manchado. É suposto, o que tem que ficar depois homogéneo é a tinta. Isto só precisa de criar uma película protetora que regulariza mais ou menos algumas imperfeições da superfície e funciona mesmo como um primário, ou seja, o primeiro passo para a pintura. Portanto, não tem que estar eximiamente aplicado e se ficar manchado é sinal de que a madeira absorve mais nos sítios do que noutros, porque estamos sempre a falar de móveis que não são novos, que não são madeira crua, não é? Que são antigos e a única coisa que temos que combater, de facto, é o excesso de tinta ou aqueles riscados que nós, quando imprimimos muita pressão no rolo, fazem. A minha ótima ajudante, Elsa. Está uma natural. Está ótimo, está perfeito. E pronto, só nos falta este pedacinho. Ali daquele lado. Como vocês veem, a superfície está quase toda coberta. Vocês a pintar, podem pintar em qualquer direção, não há qualquer problema. Na horizontal, na vertical, desde que o façam de forma minimamente coerente, no sentido em que tem que cobrir tudo e tem que ficar lisa. Como veem, este primário estava pintado, no entanto, se olharem para a superfície, pode parecer um pouco estranho porque está de facto manchada, mas isto é um primário bem aplicado. Esta é a parte turn off, mais ou menos, é o defeito dos materiais, é que vamos ter tempos de secagem, daí temos trazido a outra porta, porque entre o primário e a tinta, cada tinta tem a sua indicação, mas usualmente é entre 2 a 4 horas a aplicação de uma tinta, que o primário tem que secar. Eu acho que não estou... Sim, esta até é 6, ao tato 30 minutos, ou seja, 30 minutos depois vocês até podem mover a porta para outro sítio ou transportá-la, mas só 6 horas depois é que podem pintar. É bom termos atenção também a esses pormenores. Sou super limpinha, de facto. Ah, mas isto é mesmo... Sim, tem mesmo que seguir as instruções, não dá, eu já tentei dar a volta e não dá, não funciona, portanto é melhor cingir-nos ao plano. Claro, por ainda isso, por trouxemos... até vem registado tudo em cada um dos... Convém mesmo fotos. Seguir as instruções. Exatamente. A ideia aqui depois é retirar a fita, podem fazê-lo quando já estiver seco ao toque, ou seja, agora não convém retirar a fita porque vai sempre levantar uma ou outra impureza que pode agarrar ao primário. Sim. Maior, depois podem retirar a fita e ver se despassou algo e se tem que fazer alguma correção. Entretanto, vamos pegar nesta porta que já tem a nossa papinha feita. E aqui o primário já secou a 100%. Como podem reparar, estão aqui duas ou três falhas. Que é bom ver assim. Sim, é mesmo exatamente. Para vermos o que precisamos fazer nestas situações. E vamos pegar nesta lixa mais fininha, que já é de finalização, que é uma lixa 320. Funciona a 240, ou 300, ou a 320, consoante a que tiverem à mão. A partir de 220 já é uma lixa de finalização, portanto já podem utilizá-la. E aqui vamos só dar uma ligeira passagem onde o primário despassou. São só aqui dois ou três. É só cifres. Mesmo esse pormenor. Pronto. E ainda temos uma questão. Sim. Estou a pintar as portas neste preciso momento, a colocar primário. Que bom. Aconteceu que a tinta primária está a ficar amarelada. Já retirei com uma espátula e lixei novamente porque achei que podia ser isso. Está a acontecer novamente. O que posso fazer mais? Então, é assim. Eu já fiz o teste e aplicámos um primário aquoso. O que é que acontece com os produtos aquosos? É que a madeira tem uma espécie de taninos, uma espécie não, tem mesmo taninos que ficam, é uma espécie de corante da própria madeira natural e mancha às vezes o primário. Pode ser amarelo, pode ser castanho, avermelhado, mediante o tipo de madeira que estamos a pintar. Muitas das vezes estamos a pintar com uma tinta cinzenta, azul, e estas são cores que são muito fáceis de pintar porque têm uma maior cobertura. Isso não vai ter qualquer consequência no resultado final, ou seja, o que eu estou a dizer é que quando se coloca a tinta, as manchas usualmente ficam cobertas. Mas isso pode não acontecer se utilizarmos um branco ou uma tinta amarela que tem um pigmento vermelho, que são tintas mais difíceis, não é? De cobrir e de ter uma maior homogeneidade, a mancha pode persistir. Como vocês, se calhar, não querem fazer o teste e correr o risco de acontecer ficar com as manchas, é precisamente nestes casos que devemos utilizar um primário sintético. Existe um primário que se chama primário aparelho, que é uma espécie de isolante, é mesmo, é um primário isolante, isola a superfície e faz com que os taninos não apareçam e as manchas por si só não existam. Cria ali uma superfície de
uma película protetora. O aquoso, como entra na madeira e perspira logo qualquer... Acaba por poder acontecer isso. Muito bem, Guida. Então, agora vamos fazer ao contrário, não é? Temos aqui duas áreas a tratar. Temos que aplicar verniz na parte que vamos restaurar, na moldura da porta, e tinta na parte interior. Então, eu sugiro, talvez, eu não faço ideia há quanto tempo é que estamos, só para gerir mais ou menos, falta-nos muito tempo, ainda temos... Estamos nos 30 minutos, mais ou menos. Ah, então pronto. Então dá perfeitamente, se calhar aplicamos agora a tinta, nós temos que fazer alguns furos e a questão aqui é quando estamos contra o tempo... Pois isto é muito limitado e passa a correr. Então, vamos começar pela tinta e passamos para o verniz e depois o efeito final. Finalizamos. Muito bem. Ok. Então vamos abrir aqui a nossa tinta. Elsa, podes agitá-la, por favor, claro. Enquanto vou preparar aqui o tabuleiro. Vamos fazer exatamente o mesmo que fizemos com o primário. Podemos usar também para misturar a tinta. Eu acho que tenho aqui outro... Boa, muito bem. Pincel. Isto há de ser de abertura. Pois, não é? E não sei se a nossa espátula nos auxilia, mas vamos nos desenvencilhar. É os diretos, faz parte. Isto não se faz. Isto pode estragar as espátulas, mas como eu vou fazer devagarinho, se fizerem sempre à volta, talvez... Não, não estragamos, somos muito ótimas. É o que dá esta experiência, muita experiência. Pronto, esta cor é magnífica. Linda. É linda. Sim, é mesmo. É um... Se calhar no ecrã nós vemos outra coisa, mas é um verde acinzentado, não é? Sim, é muito bonita. Então... Agora, Elsa, não te importas, podes mexer. Enquanto eu, se calhar, vou pôr novamente a fita, só para nos poupar algum tempo. Sim. Desculpa, vou deslizar aqui. E tentarmos que a tinta não venha para a moldura que vamos envernizar. Tínhamos trabalho para ficar aqui a tarde inteira. É verdade. Mas temos de acelerar aqui um bocadinho alguns passos. Mas vamos... Essencialmente para as pessoas ficarem a perceber como é que podem fazer, quais são as alternativas, para terem outras ideias, o que é que pode ser utilizado. E também perceber que apesar de nós só estarmos aqui nem uma hora, não é? Que não conseguimos adiantar muitas coisas. Sim, sem dúvida. É uma coisa simples que conseguem fazer perfeitamente sozinhos. Em casa. O objetivo também não é se fazer à pressa. Com as nossas orientações. Sim, e também não é fazer... Sim, claro que não. É mesmo fazer as coisas então, com calma, dedicarmos-nos a isto, portanto... Bem, não estou a resistir. Vou já pegar nesta cor incrível. Pronto, fazemos exatamente igual ao que fizemos com o primário, é fazemos novamente a moldura e todos os sítios onde verificamos que não é possível chegar com o rolo, com o pincel. Existe alguma técnica, alguma não, coisa? Não, na realidade é pôr tinta no pincel, fazê-lo deslizar e verificar se estamos com uma cobertura minimamente suficiente, não é? Que não está a ficar muito transparente. E por outro lado, que não tenha a mais. Exatamente. Que possa criar aqui aquele efeito dos escorridos, não é? Uhum. Temos que esticar a tinta, não tanto que não cubra a superfície, mas o suficiente para não ficar com um padrão riscado. Atenção, que nós estamos aqui a procurar um efeito lacado, ou seja, sem qualquer mácula de trincha ou de marca. Queremos que fique mesmo lisinho. Se vocês procurarem outro efeito que seja mais rústico ou até utilizar a tinta de chalk paint, quanto mais rija for a vossa trincha, optariam por outra daquelas mais escuras. As pretas são mais rígidas e imprimem mesmo aquele efeito riscado. Para fazer um tom sobre tom, funciona até bastante melhor. Estas são muito macias e não deixam quase marcas. Então, agora trocamos de lado e eu vou começar aqui com o rolo. E tu continuas com a trincha. Esta ajuda preciosa faz com que nós consigamos acabar aqui a porta. Esta ajuda? Sim, claro que sim, não é? Estamos a fazer ameias. Acho que se fizesse sozinha não chegaria lá.
Mais uma vez, podemos estar tranquilamente a pintar a porta em qualquer uma das direções, porque é uma tinta. Uhum. E vai cobrir a superfície, portanto não vamos ter qualquer problema em fazê-lo em direções diferentes e distintas, tanto nos cantos como horizontal ou verticalmente. A ideia aqui, a tinta, é possível ser diluída. A tinta tem mais ou menos um ou dois dedos de... mais ou menos 2 cm na lata, que podem preencher com água. Portanto, se estão a utilizar uma tinta aquosa, ela pode ser diluída com água, um sintético com diluente sintético e uma tinta celulosa com diluente celuloso. A tinta pode ser diluída, como eu estava a dizer, mas eu gosto de utilizar a tinta pura, na primeira de mão, para criar uma camada mais densa e parecer efetivamente que a superfície já está bastante coberta. É, na segunda, diluo para que seja fique mais fluida e é mais fácil de fazer a finalização e assim ganha menos textura na segunda de mão. Mas isto, obviamente, cada qual... vou-te cravar para fazer passa também a florzinha, exatamente. Sim, estava-me a faltar esta também. Parte. E então eu aguardo que tu... Sim, esta cor é linda. É linda. Vai funcionar super bem. É uma ideia muito básica, não é? De fazer o contraste da madeira com uma cor e, ao mesmo tempo, parece que nós estamos a ter uma espécie de respeito pelo passado, não é? Mantemos a madeira, que é a original da porta. Não obstante, damos um toque novo porque exatamente. Queremos adequar à nossa casa a peça e isso não é nada errado, é para aquelas pessoas que são um pouco puristas e pensam, ah, eu não acho bem que se pinte, obviamente que as opiniões se dividem, não é? Mas as peças, claro. Quando são nossas, é preferível ficar com uma peça e pintá-la de branco, que é uma cor que eu não adoro, porque eu gosto de coisas coloridas e há tantas cores incríveis, do que ficar com a peça em madeira por cuidar e eventualmente até nos desfazermos dela. Portanto, acho que é sempre positivo. Elsa, está perfeito. A sério, estás contratada. Estou. Eu já estou a gostar disto. Pois, já estou a ganhar aquele... É bom, não é? É muito bom. É. Também acho que é uma atividade que relaxa. E depois lá está. Para além do resultado final, não é? Depois exatamente. Tens algo feito exatamente. No final. E até mesmo o toque que as pessoas dão às suas peças, depois também fica ao critério de cada uma delas. Exato, e cria-se uma peça nova, já exatamente. Viste? Exatamente. Que mais ninguém supostamente tem igual. Nós estamos a dar uma sugestão, exatamente. Mas depois também pode fica... seguir o caminho que, claro que e a cor que quiser. Dá-se um toquezinho ali. Aqui nesta pontinha. É que estou com uma perspectiva, exatamente. Espera aí. Não precisam de passar várias vezes e quando repararem que estão a imprimir algum padrão com as pontas do o término do rolo, que às vezes cria uma linha, tentem segurar com menos força e fazer deslizar com alguma leveza. Ok. Que faz com que não... Mira, perfeito, voltamos, né? Aqui para os nossos... Sim, vamos a isso. Pronto. Para os nossos lugares originais. Então, a cor está bastante sólida, só com uma de mão, para que vocês possam ver. Se calhar... Não era suposto, mas vamos tirar isto para ter um efeito mais de chã e para ver se conseguimos aplicar o verniz depois na parte da moldura, não é? Uhum. Elsa, consegues puxar aí para esse lado? Desculpa. Vamos lá ver aqui. Borramos aqui um bocadinho. Fomos super perfeitas. Mais ou... Não, está ótimo. Só tem um bocadinho de nada. Desculpa. Ponho aqui. Já estão aqui as lixas para o lixo. Boa. E sim, só temos aqui um pedacinho que vamos ter que tirar antes da aplicação do verniz. Ok. Então, para uma primeira vez, está maravilhoso, aqui da tua ajudante. Sério. Está mesmo. Não estou a dizer só por dizer. O resultado fala por si. Está ótimo. E sim, com o pano úmido fica logo... Sim, é muito fácil, a tinta como é aquosa. De resolver logo na hora. Sim, sim, exato. Vou tapar aqui a tinta para não secar, acho que não vamos conseguir dar a segunda de mão, convém sempre em tinta, como no verniz, fazer uma segunda aplicação, portanto uma de primário, duas de tinta e para restaurar uma aplicação de cera ou uma aplicação de verniz, aliás duas de verniz. Neste caso não vamos fazer a segunda porque não temos tempo, nem de um nem de outro, mas vocês já conseguem perceber mais ou menos como é que... como é que fica e se calhar vamos abrir o verniz, conseguimos dar ainda, não é? Assim, mesmo que não seja na peça toda, damos um bocadinho então, só para mostrar o efeito. Sim, Guida. Temos mais uma questão. Para fazer o mesmo numa porta de madeira de interior de casa, o método é o mesmo na questão da pintura?
É sempre o mesmo. Sim. Aliás, a única coisa que muda entre o interior e o exterior são os materiais utilizados. Mesmo a técnica é exatamente a mesma. Okay. Só que as tintas e os primários, existem tintas específicas para móveis de exterior e de interior. Portanto, especialmente se for uma porta de prédio, não é? Que é algo muito mais manuseado, sim, existem tintas que são... com poliuretano, que são mais rígidas, que com as chaves, nós já repararam, não é? Nas portas antigas, com as chaves que são de metal vão estragando muito mais a pintura e existem tintas indicadas. Porém, o processo é sempre o mesmo, é decapar, alisar, essa dar o primário e a tinta. Okay. Sim. Do material, uhum, do produto mais adequado, mas o método é o mesmo. É sempre o mesmo, sim. Okay. Muito bem. Damos então numa pequena área. Vamos a isso. O verniz. Se calhar damos aqui nesta parte ao pé do vidro e da flor para criar aqui um efeito mais tchan. Pronto, a aplicação do verniz. Se vocês tiverem uma peça muito grande, obviamente não vão fazer a aplicação de um roupeiro com uma trincha ou de um grande tampo. Podem utilizar ao mesmo rolo. Como estas áreas são limitadas, não são muito grandes, eu vou aplicar com uma trincha. Porque até favorece a área a aplicar, não é? Como é uma área bastante pequena. Atenção que, tal como a lixar, como isto não é um rolo, eu vou fazer com a trincha na horizontal e aqui na vertical para respeitar o veio. Exatamente. E se reparar o mínimo possível do riscado do pincel. Dá para perceber perfeitamente. Sim. Logo... E o verniz não escurece muito. Agora tenho imensa pena de não ter uma terceira porta para nós contrapormos com aquele castanho, sim, terrível e escuro original, não é? Que já estava bastante degradado, mas consegue-se perceber perfeitamente a diferença da cor. Atenção que se vocês procurarem um efeito mais escuro da madeira, existe um verniz com cor, este é verniz incolor, uhum, portanto não altera o tom da madeira, mas existe verniz com cor e, para além do verniz, existe a velatura, que é uma espécie de tinta não opaca para a madeira, que deixa a mesma ver o veio. Então, não sei se continua esta mas parte. Acho que vocês conseguem perceber que a madeira fica com um ar muito mais hidratado. Se calhar vou só tirar e protegido. Aqui da frente e este também daqui. Sim, nós não temos percepção, não é? Mas que se vê. Acho que assim mas tá. Pronto, basicamente feito. É isto. Sim. Sim. E agora vamos para o passo final? Vamos. Para terminarmos? Vamos a isso. Então, já estamos como mesmo, temos mesmo aqui o fim. Verniz, a ideia era pegar nesta porta e, em vez de ser uma porta, transformá-la num outro objeto, porque já repararam, não tem fechadura, não nos vai servir para abrir nem fechar, o roupeiro das portas já não existe. Portanto, decidimos transformar esta porta horizontalmente numa parede e transformá-la num cabide. Para isso... Uma função completamente exatamente diferente. Até porque é uma pena, não é? É uma porta com vidro e que tem um baixo relevo de uma flor e a porta é bem bonita. Sim. A ideia é colocar aqui alguns ganchos para suportar objetos e colocar... acho que funciona muito bem, porque mesmo que tenhamos muitos objetos em casa, isto é algo que se pode colocar na parede, mesmo que não haja um hall de entrada, até num corredor e não ocupa quase espaço claro nenhum. Entramos, penduramos o casaco, a mala, a claro mochila e fica... Parece uma opção exatamente fantástica. Pronto, ainda basta... para a peça que é. Acho exatamente, que basta calcular o número de ganchos, medir, fazer... talvez uma furação em cima, em baixo, fazer assim em V, ou pendurá-los todos em baixo, como acharem sim, esteticamente. Sim, fica ao critério exatamente de cada um. Eu vou furar deste lado, porque o verniz ali ainda está a secar e não faria sentido fazê-lo em cima do verniz. Então, agora, vou pegar aqui num parafuso e vou marcar o sítio onde quero. Dado que eu não vou colocar uma série de cabides ao longo da porta, eu vou colocá-los mais ou menos descentralizados, não é? Não vou fazer uma medição muito exímia, não é? Portanto, vou colocar só estes dois e agora pôr aqui uma broca. Talvez vou tentar, estou-me a sentir sortuda e vou tentar aplicar o parafuso diretamente. Talvez estes parafusos até sejam adequados para isso. Então, a ponteira é a correspondente. E está na função de apertar aqui, pronto. Funcionou. Boa. Ui. Peraí, talvez aqui um pouco
pouco mais lento. Falta outro. Vamos colocar este para, por exemplo, ficar. Sim. E depois lá está. Fica mesmo ao gosto de cada um. Há imensas opções. Sim, estes ganchos, por acaso, são todos iguais, mas podem utilizar ganchos diferentes, distintos, que tenham em casa. Claro. Ou até puxadores de móveis que já não queiram usar. Os puxadores também são uma boa opção. Podem também para... reaproveitar. Sim, desculpa, outros. Elsa, não, claro, ainda fica à vontade. É que isto tem um ângulo um pouco ingrato. Pronto, basicamente. A ideia final. Se calhar viramos assim por cima das nossas cabeças. Não. E a ideia é esta. É colocar os ganchos ao longo da porta e imaginámos descentrados, um em cima, um em baixo, assim em V, ou todos tipo cabide de escola, e todos colocados fica aqui alinhados em baixo. O resultado, sim, depois só fica muito a faltar as buchas na parede para pendurar a porta. E duas ferragens atrás para pendurar na parede, sim. E ficamos... com um cabide. Com uma peça única, fantástico, não é? Exatamente. E útil, neste caso, super funcional. Super original e lá está. Um reaproveitamento fantástico. E feita por nós. Exatamente. Tomar em conta. Agora podemos meter já aqui em cima. Obrigada. E ainda não sei se queres acrescentar mais alguma coisa agora na reta final do nosso workshop. Já estamos mesmo a acabar. Então, o resultado está à vista de todos, que está fantástico. O cabide é apenas uma ideia. Há N ideias que podem ser feitas. Nós já fizemos uma vez uma porta que tinha vidro de uma cristaleira e fizemos uma moldura. Colocámos um fundo por dentro, colocámos fotos, pendurámo-la na parede. Uma porta mais ou menos deste tamanho. Portas pintadas, já fizemos cabeceiras de cama. Aquelas portas mesmo de casa, portadas de tom sobre tom, decapámos. Passámos uma lixa, demos um verniz, portanto, há N soluções. As opções são infinitas, sim, sem dúvida. São, e tem a ver com aquilo que nós precisamos em casa. Sim. Se precisamos de uma cabeceira, reajustamos, não. Exatamente. É? Se precisamos de um cabide, se ou uma de coisa, algo mais estético, que não tem uma função tão definida. Exatamente, sim. Exatamente. Muito bem, Guidalha, obrigada. Obrigada uma vez mais. Também. Eu gostei muito de participar neste workshop. Bom, olha, tens futuro. Sinto-me super inspirada. Portanto, tenho a certeza que agora vou olhar para as coisas lá de casa de outra forma. Obrigada. Obrigada também a si que nos acompanhou, que participou. Obrigada pelas questões. O que não foi respondido agora durante o nosso direto será respondido posteriormente, também com a ajuda da Guida. Portanto, vamos esclarecer todas as questões. Fiquem atentos aos próximos workshops, às próximas novidades e até à próxima.